artigo 5º, 69, não houve o seu pré-questionamento. Aí, no tocante à primeira parte, que seria a relativa ao IPI, ao princípio da não cumulatividade, efetivamente não afasta agravante os fundamentos da decisão, aí utilizando um vocábulo que, a meu ver, tem outros mais simples ao alcance dos leigos, né, para perceber-se o significado, exarada na conformidade da jurisprudência desta corte. Quando a turma sufragou o que está aqui, ela adotou um entendimento quanto ao mérito. A ministra Ellen Grace não considerou que aquela ação do sujeito não poderia prosperar pela circunstância que a matéria não poderia vir a esse Supremo, mas pela circunstância de que se impugnava a decisão monocrática. Não, nós temos aí dois temas que poderiam ser objeto de discussão. Um deles, vai fazer até por concessão. Um deles, eventualmente, pode ter sido confirmado. O outro não foi objeto de pré-questionamento. E mais, não aumenta do agravo do instrumento depois do voto ter sido expresso e dizer que não houve pré-questionamento, não houve sentimento, quando a história de falsificação pré-questionamento do dispositivo constitucional tido como violado. Presidente Goulart, aqui há algumas experiências assim inafastáveis e que vão chegar, talvez, a conclusão que você chegou. Em primeiro lugar, efetivamente, é inequívoco que esse acordo exarado no agravo judicial enfrentou o mérito e a jurisprudência pacífica no sentido que decisões interlocutórias que invadem o mérito são passíveis de ação decisória. Primeiro. Segundo, não há necessidade de exaurimento de recursos para a propositura da ação decisória. Então, se o recurso extraordinário foi conhecido ou não foi conhecido, isso é absolutamente diferente que a parte escolhe a última decisão que tem que ser enviada. Agora, há um detalhe que o Vossa Excelência destacou, que no meu modo de ver, está encartado na súmula 1515 do Supremo. O que diz a súmula 1515? A competência para a ação decisória não é do Supremo Tribunal Federal. Quando a questão federal apreciada no recurso ordinário no agravo extraordinário seja diversa da que foi suscitada no pedido rescisório. A nossa decisão é do júbilo. Presidente, apenas colocar, que me garantisse a palavra, para colocar o seguinte. A parte, ótima parte, teve a seguinte decisão no mandado de segurança. Aspas, constitucional e tributário, imposto sobre produtos industrializados, não cumulatividade, artigo 153, parágrafo 3º, inciso 2 da Constituição, decreto 97.410. No final, item 3, direito líquido e certo da empresa em compensar o crédito presumido de IPI com o crédito a recolher ao final do processo industrial. Essa decisão foi objeto de embargo de declaração pela União e pela Nutriflex. A decisão dos embargos opostos pela União foram rejeitados e pela empresa houve a seguinte decisão, além daquela, aspas, para reconhecer o alcance do direito à compensação do crédito presumido IPI, garantido pela procedência do pedido pelo período de 10 anos, de junho de 98 a julho de 98. A União entrou com recurso, que não foi admitido. Veio aqui, o ministro Mário da Silveira decide monocraticamente dizendo não, aquela decisão está correta. Veio a segunda turma, diz, está correta. A União entra com uma ação rescisória, nós somos não, foi errado no período que propuseram, porque propuseram errado. Um tribunal regional da segunda região vem e dá outra decisão de diminuindo um direito que transitou em julgado aqui e que depois foi objeto de ação rescisória que nós reiteramos. Mas o que eu estou fazendo é que um recurso extraordinário que não foi conhecido
com medo de uma decisão que diz que o recurso tribunal não foi conhecido, mas ele não deu todo o recurso. Isso não basta mesmo, Presidente, olha o verbete 249. É competente o Supremo Tribunal Federal para ação recessória, quando embora não tendo conhecido do recurso extraordinário e havendo negado o provimento ao agravo, tiver apreciado a questão federal controvertida. Essa súmula, ela é complementada pela súmula 1515. Olha a peculiaridade do caso. Ela é complementada pela súmula. Prevalecente o acordo na rescisória proferido pelo Tribunal Regional Federal da 2ª Região, onde fica a nossa decisão no lixo? Eu vou fazer um raciocínio técnico aqui, que é fácil de entender. A súmula 1515 completa essa súmula que você necessitou, que também está citado aqui nas minhas lojas, estabelecendo a competência para a seleção não é do Supremo, nenhuma questão foi apreciada em recurso ordinário, ou uma grave seja diversa do que foi citado. O que aconteceu? Foram duas questões. Mas a outra foi. Uma não foi apreciada, mas a outra foi. Então subsiste a súmula 249, excelência. Subsiste a decisão do agravo regimental só na parte conhecida, mas subsiste. Daí o cabimento da ação decisória e a competência do Supremo. Quer dizer, essas súmulas têm que ser conjugadas. Não, ministro. Define-se a competência pela ação proposta. Pediram junto ao regional a rescisão do nosso acordo? Seria um despropósito. Sem dúvida. Então, competência para rescindir o acordo prolatado pelo regional seria do próprio regional. Agora, só que, ao admitir a rescisória contra um acordo que, por ficção jurídica, não fisicamente, por ficção jurídica, já não mais existia antes o disposto no artigo 512, o que fez o regional desrespeitar a nossa decisão? Senhor presidente, eu estou mantendo meu voto no sentido da procedência da reclamação. Senhor presidente, questão de fato, por favor. É ministra relatora. Se for de fato mesmo, porque nós temos, já houve voto, estamos no meio da discussão, mas se for de fato, eu permito. De fato. Só esclarecendo esse aspecto de serem duas matérias, o artigo 5º, inciso 69, que seria a outra matéria, na verdade é uma matéria só, porque eu abro até aspas, porque a União ter interposto o agravo regimental pedindo para que houvesse o pronunciamento da turma, que acabou transitando julgado, e ela diz assim, ou seja, o agravo tribunal regional da 2ª região considerou como líquido certo o direito que a empresa autora teria de compensar créditos presumidos, isso feito em respeito ao princípio constitucional da não comutividade. Isso acaba... Em síntese, o Supremo, quanto à problemática da utilização do mandado de segurança, apontou a inexistência do debate e decisão prévios na origem, não teria havido precaucionamento. Quanto à matéria de fundo, alusiva ao direito material propriamente dito, ou seja, o creditamento, o Supremo adotou o mérito quando o ministro Nery da Silveira, único conflito de interesse na origem, o ministro Nery da Silveira transcreveu, inclusive, a emenda do acordo da Câmara de Ministros da Silveira. O tribunal só, se não foi protestado, não foi conhecido, não foi objeto de decisão. Presidente, Ministra Rosa. Senhor presidente, apenas para ordenar meu pensamento, na verdade, a reclamante obteve, junto
a mandado de segurança impetrado junto ao segundo Tribunal Regional Federal, a ordem de compensação de créditos tributários advindos de operações isentas, observado um prazo de 10 anos, prescrição, contado retroativamente a partir da data do ajuizamento da ação. A União interpôs recurso extraordinário, que foi inadmitido pelo ministro José Neri, exatamente nos termos já destacados. Vistos, trata-se de agravo de instrumento contra despacho do ilustre senhor juiz vice-presidente do Tribunal Regional Federal da 2ª Região, que negou o seguimento a recurso extraordinário fundado no artigo 102, inciso 3º, a linha A da Constituição Federal. O agravo não comporta seguimento. Ao julgar caso análogo ao dos presentes autos, recurso extraordinário tal, relator ministro Nelson Jobim, o plenário desta Corte assim decidiu. Constitucional, tributário, IPI, isenção, incidente sobre insumos, direito de crédito, princípio da não cumulatividade, ofensa não caracterizada. Não ocorre ofensa à Constituição Federal quando o contribuinte do IPI acredita-se do valor do tributo incidente sobre insumos adquiridos sob o regime de isenção. Recurso não conhecido. E em face do exposto, estando a decisão agravada em consonância com a jurisprudência deste tribunal, então, com o artigo tal, da lei tal, artigo tal do regimento interno, nego seguimento ao agravo. Essa decisão, contra essa decisão, foi manejado agravo regimental, como já foi enfatizado, decidido pela segunda turma dessa corte, onde, com o voto do eminente ministro Zé Neri, relator, diz o seguinte: nega provimento ao agravo regimental. Efetivamente, não afasta a agravante os fundamentos da decisão exarada na conformidade da jurisprudência desta Corte. Quanto ao artigo 569, não houve seu necessário pré-questionamento. O artigo 569, todos sabemos, diz com mandado de segurança, né, que a tese da União é que a questão envolveria envolvimento de fatos de provas insuscetível na via lenta do mandado de segurança. Então, com todo respeito, senhor presidente, à compreensão de Vossa Excelência, eu estou acompanhando o voto da eminente relatora no sentido de julgar procedente a reclamação e entender que a compreensão do segundo regional e a compreensão do segundo regional, pelo que eu colho, né, pelo que eu vi da fundamentação do eminente relator, na origem é de que o Supremo não havia ferido a questão de fundo. Na minha leitura, feriu sim. Então, por essa razão, entendo que houve a adoção, o julgar procedente em parte, a ação decisória, inclusive de um mundo prazo prescricional, prefeito de compensação de 10 para 5 anos, descumpriu a decisão dessa Corte e, por isso, né, renovando o meu pedido de vênia, elogiando o belíssimo voto da ministra Carmen Lúcia, eu acompanho Sua Excelência julgando procedente a reclamação. Senhor presidente, o que se verifica da emenda, apesar da sua literalidade, é o seguinte: é que o ministro Nélio Silveira, ao manter a sua decisão, ele incorporou os fundamentos do despacho agravado, ou seja, da decisão na prática antes proferida. Que, evidentemente, essa decisão de agravo regimental, na forma do artigo 512, substituiu a decisão monocrática. Mas, na verdade, ele fez encartar toda a motivação da decisão monocrática na decisão colegiada. E nessas razões da decisão monocrática, o ministro Nelson Silveira me assegurou que, ao julgar caso análogo dos presentes autos do recurso regimental, relator para qual o ministro Nelson Jobim, o plenário desta Corte decidiu constitucional, tributário, IPI, isenção, incidente sobre o insumo, direito de crédito, princípio da não cumulatividade, ofensa não caracterizada. Não ocorre ofensa à Constituição, 853, para o 302, quando o contribuinte do IPI acredita-se do valor do tributo incidente sobre insumos adquiridos sob regime de isenção. Recurso não conhecido, fácil, disposto, tendo a decisão agravada em consonância com a justiça deste tribunal, e ele então nega seguimento ao agravo. O que que ocorre? É que, já desde o surgimento do artigo 557 do Código de Processo Civil,
acordo previu aquelas hipóteses negativas de seguimento dos recursos monocraticamente pelo relator com porta-voz colegiado, a causa ali deu inadmissão por vícios formais, mas a causa ali de decisões de mérito. Quando o relator com porta-voz colegiado nega seguimento ao recurso, porque ele está em consonância com a jurisprudência do tribunal, isto é uma decisão de mérito. É evidente que tem que criar. E, que foi? E aí a súmula, o enunciado 249, que já foi lido pelo ministro Marco Aurélio, esclarece perfeitamente que cabe a ação decisória, mesmo não conhecendo o recurso, mas entrando no mérito, porque a questão de fundo sobrepõe-se sobre a questão de forma. Mas o ministro, pelo menos, em parte tem razão, porque também não se pode admitir uma ação rescisória do julgado veiculando um artigo que não consta do acordo recorrido. Então, por via, você não conheceu, não tratou de artigo nenhum, nenhum dispositivo foi violado. Mas aqui, essa é uma afirmativa pela metade correta, porque a súmula 1515 realmente ela não admite essa bula, a competência para ser decisória não é o Supremo Tribunal Federal, quando a questão federal pensada em um recurso ordinário, um agravo, seja diversa da que foi suscitada no pedido rescisório. Quando essa excelência coerentemente diz que nada foi questionado, nem pré-questionado, não houve violação de nenhum dispositivo legal. Mas dessa parte eu peço bem a vossa excelência, porque efetivamente, apesar do nome Ures conferido aqui a decisão, essa decisão, ao fazer um confronto com a jurisprudência, entendê-la de inconsonância com a jurisprudência, na verdade, lavrou uma decisão de mérito que, por isso, era competente o Supremo Tribunal Federal, e o Tribunal Regional Federal não tem competência para rescindir o último acordo do mérito, que é do Supremo Tribunal Federal. Então, eu com essa vez, com essas explicações, eu acompanho o mente relator. Senhor presidente, senhores ministros, talvez seja chegada a hora de nós estabelecermos uma norma regimental no sentido daquilo que o ministro Marco Aurélio sempre cobrou, né? As nomenclaturas e a tecnicidade correta das proclamações de resultado. É evidente que aqui, a meu ver, se enfrentou a questão de fundo. Se me permite, apenas recuperar um dado histórico. O vocábulo seguimento era próprio da época em que a competência para julgar o agravo de instrumento era da turma. Mas depois passou essa competência para o relatório. Então ele conhece, não conhece, prevê ou desprevê. Negativa de seguimento não existe. Se não negasse seguimento, o agravo iria para onde? Então eu penso que realmente talvez uma reflexão em relação à uniformização, de uma vez por todas, sobre essas nomenclaturas, porque isso gera, assim, consequências, até de análise por parte dos interessados em relação a contra quem se insurgir numa ação rescisória. E veja, nós estamos aqui falando de uma reclamação em cima de uma ação rescisória, em cima de uma ação, obviamente, de conhecimento. Quer dizer, já é o terceiro instrumento processual ao longo do tempo para se definir uma questão jurídica. É uma esquizofrenia, ao fim e ao cabo. Nós temos que refletir sobre isso, nós temos que pensar sobre isso, mas aqui, neste caso concreto, fazendo essa ponderação, que é uma questão para a nossa reflexão, no caso concreto, eu tenho que realmente a Corte enfrentou o tema de fundo, e é evidente que se a Corte enfrentou o tema de fundo, muito embora tenha colocado a nomenclatura de não conhecimento, a verdade é que conheceu para dizer que ali havia um tema constitucional e que a decisão estava de acordo com o posicionamento da interpretação constitucional desta Corte. Como é que vai se deferir ao regional para reformar essa decisão? Daí a súmula. Porque essa nomenclatura de não conhecimento, ela sempre foi usada para quando se negava seguimento, indistintamente das razões. Ora, não conhecimento é quando o agravo é intempestivo, quando a parte recorrente não é legítima, isso não se conhece. Quando se analisa a questão de fundo, para usar a expressão do ministro Marco Aurélio, mais uma vez, se abre um embrulho. E se abre um embrulho, se conheceu o tema de fundo, se analisou o tema de fundo.
Como havia uma praxe da nomenclatura de não conhecimento, veio a súmula para dizer que mesmo nessas hipóteses de não conhecimento, se o conteúdo do não provimento do agravo, se é negativo em relação ao provimento do recurso ordinário, que não foi acolhido, se deu sobre a nomenclatura de não conhecimento, nessas hipóteses, a Receita sugere ele com o presidente Supremo, porque o tema de fundo foi enfrentado pelo Supremo, embora a nomenclatura seja de Vossa Excelência me permite mais uma vez, eu posso ser testemunho como ex-advogado da União, pois não é sintomático o fato de a União assinado, atribuir. Eu ia falar isso. E o que fica mais ainda a tranquilidade em acompanhamento de relatório é exatamente isso, a própria União. O próprio nome não veio à tribuna e nós sabemos que o nome é aguerrido na defesa das suas causas, dos seus interesses. A advocacia pública brasileira tem mostrado isso, está sempre presente, sempre atuante. Pois bem, mas esse caso nos chama a atenção para isso, uma necessidade da nossa reflexão sobre as nossas proclamações e a nomenclatura de como nós despachamos os nossos processos e proferimos as nossas decisões colegiadas. Eu acompanho o eminente relator julgando procedente a reclamação com as vênias de estilo. Só antes do ministro Ricardo Lewandowski, para chamar a atenção, dado que o ministro Dias Toffoli afirmou, também o ministro Marco Aurélio, só para ser uma ideia de como que alguma coisa estava fora de ordem, que no mesmo dia, 15 de abril de 2003, a União propôs duas ações decisórias. Porque a situação é essa. Mas de todo jeito era muito esse primeiro caso dos nossos alunos em faculdade. Isso que o ministro escreve a palavra quando ele tem dúvida sobre se é com X ou com os dois S ou sem sentido, ele escreve dois seus vezes, porque na hora que a gente está na tela, ele fala assim, professora, mas olha, a senhora viu que você fica duas assessoras, uma na segunda regional e uma no Supremo. Se eu dou de você, se eu entrar no primeiro grau, vou dizer lá, vou errado. Consternação do fato de que a reclamante, a contribuinte, aguarda por mais de 22 anos a possibilidade de usufruir do seu direito que vem sendo desrespeitado desde 1988. Mas veja, estou aqui, ou seja, há inequivocamente na decisão de mérito do Supremo Tribunal Federal, duas em que foram, sem dúvida nenhuma, desrespeitadas pelo Tribunal Regional Federal da 2ª Região. E esse é um fato, a meu ver, da mais alta gravidade, que mostra até a necessidade, como já foi levantado aqui, de se alterar o código do processo civil para impedir esse tipo de, diria eu, se me permitem a expressão, chicana processual até. Quer dizer, o Supremo Tribunal Federal, ele reconheceu a contribuinte o direito de compensar o crédito presumido do IPI, e isso não vem se concretizando. Se eu não me engano, eu data venha, vejo que há uma claríssima usurpação aqui da competência do Supremo Tribunal Federal, do pronunciamento desta Suprema Corte. Eu acompanho integralmente a relatora para julgar procedente essa reclamação. Presidente, também peço bem a Vossa Excelência para acompanhar inteiramente o voto da relatora, ministra Carmen Lúcia, entendendo que o acordo do Supremo Tribunal Federal, proferido no AI 303.841, substituiu aquele exaurado pelo Tribunal Regional Federal da 2ª Região. Ou seja, o caso é de substituição mesmo do acordo do TRF. Vale dizer, o acordo rescindendo é o proferido pelo Supremo Tribunal Federal e não aquele proferido pelo
Tribunal Regional Federal. E o caso me parece encaixado renunciosamente, tranquilamente, no enunciado da súmula 249 do Supremo Tribunal Federal. É competente o Supremo Tribunal Federal para ação rescisória. Aí vem a questão fundamental, a questão mais importante. Quando, embora não tendo conhecido do recurso extraordinário, ou havendo negado provimento ao agravo, tiver apreciado a questão federal controvertida. E essa questão federal controvertida, que é a questão de fundo, foi julgada no referido agravo de instrumento. De sorte que eu peço bem a Vossa Excelência para julgar procedente a reclamação nos termos do voto da relatora, com as importantíssimas achegas do ministro Marco Aurélio. O julgar em especial. Senhor presidente, também eu vou pedir a Vossa Excelência para acompanhar o voto da eminente relatora. Também concordo que essa confusão que se tentou obviar com mudança, especialmente da nossa orientação quanto à técnica do não conhecimento em matéria da linha A, objeto daquela questão de ordem, ela perpetua-se no que diz respeito à utilização dessa fórmula não seguimento. Ela tanto serve para manifestar eventual desprovimento, ou até os argumentos que se misturam. Né? No mesmo despacho pode vir um apontamento, por exemplo, quanto ao não pré-questionamento, que diz respeito à admissibilidade ou não do recurso, e também considerações sobre o próprio mérito da ação. Então isso acaba por ocorrer. E tal como já fez o ministro, acho que valeria a pena colocar um pouco de ordem nesse processo, né, gerando maior segurança jurídica, também não é ideal, seja que a decisão nossa da Suprema Corte não seja observada, não seja seguida, e também não é ideal essa perplexidade que faz com que a parte lance mão de processo um tanto quanto lotérico, né, fazendo então duas ações rescisórias e com todo o ônus. Então, é claro, nós sabemos todos que essa fórmula das decisões monocráticas traduzem um pouco aquele nosso esforço de desenvolver um efeito vinculante antes da existência clara de um efeito vinculante, é um tipo de efeito vinculante à brasileira. Né? Já a jurisprudência consolidada, então autoriza-se a decisão democrática e a partir daí, então, passamos a ter essas sucessivas reformas do Código de Processo Civil, né, com a outorga de poderes ao relator para ou negar seguimento ou depois, inclusive, dar provimento desde que fosse compatível com a decisão tomada, procedente firmada. Então, me parece que ficou claro que na decisão monocrática e depois no agravo regimental, deixou bem claro a eminente relatora, houve decisão de mérito e deveria, portanto, a ação rescisória ter sido aviada no Supremo Tribunal Federal. Seria ele competente, portanto, presidente, com essas considerações, entendendo a discussão que foi realmente relevante no contexto do modelo anterior, em que era inevitável, né, não se conhecia do recurso pela linha A, muitas vezes, quando de fato se estava a desprover. E muitas vezes não se conhecia do recurso pela linha A por conta dos requisitos de admissibilidade. Isso, e tinha que ser examinado em cada caso para saber se aquilo era um juízo de mérito ou não. Por isso que nós mudamos a orientação, pelo menos em relação a essas exigências da linha A, para dizer que nesses casos tratasse de provimento ou desprovimento.
seguindo, acolhendo a crítica clássica de Barbosa Moreira sobre a decisão, ou a possível até pequenina da decisão do Supremo Tribunal Federal. Mas também deveríamos também fazer ajustes no que concerne a essa expressão negativa de segmento, né, de modo a ter maior clareza quando estamos a falar totalmente de admissibilidade e quando estamos a emitir um juízo de mérito. De modo que, com essas brevíssimas considerações, eu também peço a vossa excelência, presidente, para acompanhar a emenda relatora. Muito obrigado. Presidente, em certo processo, consideradas decisões sucessivas, há apenas uma decisão rescindenda. Já que, ante o disposto pelo artigo 512 do Código de Processo Civil, a decisão que confirme ou reforme, por força de julgamento de recurso, decisão anterior, a substitui. O que houve na espécie? A União ajuizou duas ações de impugnação autônoma, duas rescisórias. Ajuizou uma no Supremo e ajuizou uma no Regional Federal. Ambos os tribunais se mostraram competentes para as rescisórias. O Regional, porque se buscou naquela ação a rescisão do acórdão que preferira. E o Supremo, porque se buscou no respectivo âmbito o corte e a substituição de um pronunciamento aqui formalizado. No Supremo, se concluiu que o pronunciamento inicial, monocrático, do ministro Neves da Silveira, havia sido substituído, palavra do Supremo, pela decisão da turma. E aí se chegou à extinção, já que inviável rescindir a decisão monocrática, deixando-se incólume a do colegiado, se chegou à extinção da ação. O que fez o regional? Julgou o precedente. Julgou o precedente o pedido formulado na rescisória com a qual se defrontara. Usurpou a competência do Supremo? Não. Mas desrespeitou a nós não poder a nossa decisão. O ministro Neves da Silveira, sem a menor sombra de dúvida, ao julgar o agravo, ele adentrou o tema de fundo, inclusive transcrevendo decisão da lavra do ministro Nelson Jobim, onde feita alusão a preceito constitucional que trata dessa matéria de fundo, ou seja, o 153, parágrafo 3º e 2 da Constituição Federal, o direito de creditar-se o contribuinte. Houve um regimental e aí lembrou-se ou não da problemática da utilização do mandado de segurança. E avocou que o julgamento do ministro estaria a contrariar a primeira condição do mandado de segurança, que é o direito líquido e certo. E evitou, portanto, a violência ao inciso 69 do artigo 5º, que versa essa ação de envergadura maior, que é o mandado de segurança. A turma dividiu a matéria ao apreciar o regimental em duas partes. Na primeira parte, a parte de mérito, a turma apontou que o agravante não firmara os fundamentos da decisão proferida. Que decisão? A decisão reconhecendo o direito ao creditamento. E na segunda matéria, não havia o debate, a decisão prévios, portanto, para questionamento, que cotejar com o preceito evocado como infringido
para dizer-se da impropriedade do instrumental da ação utilizada pela parte. A ementa tinha me impressionado na leitura na bancada, inclusive arriscaram com tinta vermelha, falta de proporcionamento do dispositivo constitucional tido como violado. Que dispositivo? O que versa o IPI? Não, porque se adentrou, inclusive, a matéria, o dispositivo alusivo ao mandado de segurança. Presidente, em boa hora, este tribunal reconheceu o acerto das palavras do nosso mestre, Zé Carlos Barbosa Moreira, que em edições sucessivas criticava a prática existente no tribunal de utilizar-se a nomenclatura não conhecimento quando, na verdade, se adentrava em matéria de fundo para dizer-se não transgredida a Carta da República. E eu espero que a evolução também ocorra em outro tema, que é o tema alusivo aos embargos declaratórios, recurso, em que é o vício de se utilizar o vocábulo rejeição ao invés de desprovimento. Pego uma carona aqui na controvérsia, né, para, de certa forma, vincular esse meio do mestre Barbosa Moreira. Não há por que distinguir. Ou seja, em relação aos recursos em geral, nós temos a utilização de provimento ou desprovimento. Quanto aos embargos declaratórios, rejeição ou provimento. Quando rejeição da ideia, inclusive, de algo que se refuta imediatamente sem exame aprofundado. Eu peço ver, meu presidente, a Vossa Excelência, né, para não me impressionar tanto com a ementa que não se mostrou realmente completa, né, do agravo regimental no agravo instrumento 313481, dígito 5, e aceitar a procedência do pedido formulado na reclamação. No que, ao deixar de extinguir a ação rescisória pela impossibilidade jurídica, condição da ação, já que o acordo recebendo, né, fora substituído pelo acordo do Supremo, né, o Regional Federal acabou por desrespeitar nossa decisão. E acabou por gerar uma situação até mesmo incongruente, esse relativamente ao mesmo conflito de interesse, uma decisão favorável à União e outra decisão, mas de uma instância maior, ainda bem que de uma instância maior até aqui, né, favorável ao contribuinte. Acompanho a relatora julgando procedente na reclamação, mas o pedido formulado na reclamação inicial da reclamação. Licença do Vale. Senhor presidente, todos sabemos que com a instauração do procedimento recursal viabiliza-se a formulação de um duplo juízo. De um juízo prévio de admissibilidade e de um juízo de mérito. O juízo prévio de admissibilidade envolve a análise dos pressupostos recursais genéricos e específicos, tanto aqueles de caráter objetivo como os de índole subjetiva, adstringindo-se, portanto, aspectos de caráter de índole evidentemente formal. Superado esse primeiro momento, superado positivamente esse primeiro momento que envolve a formulação de um juízo de admissibilidade recursal, passa-se, então, ao exame do próprio fundo da controvérsia, daí advindo o juízo do mérito, que conduzirá ou ao provimento ou ao improvimento do recurso. A crítica feita pelo eminente professor José Carlos Barbosa Moreira tem inteira procedência, e é uma antiga crítica, como aqui foi observado pelo ministro Marco Aurélio, em sucessivas edições de seus comentários ao Código do Processo Civil, especificamente... Não existe. É verdade.
E nesses comentários, quer dizer, entre professor, desembargador, né, do Egrégio Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, põe em destaque esse aspecto e censurava, no plano estritamente doutrinário, a própria técnica de que se avalia o Supremo Tribunal Federal. Na resolução e na apreciação desses recursos, notadamente do recurso extraordinário. E muitas vezes essa atecnia, essa inobservância de maior precisão técnica conduzia a este debate que agora se renova a propósito da competência para o julgamento da ação autônoma de impugnação, da própria ação rescisória. O Supremo Tribunal Federal, a partir do que dispõe o texto da própria Constituição da República, ele possui competência originária, sim, para processar e julgar ações rescisórias quando essas forem ajuizadas contra acórdãos desta corte ou contra decisões desta corte que hajam examinado o próprio fundo da controvérsia. É por isso que esta corte tem reiteradamente proclamado não se mostrar admissível ação rescisória contra acórdão ou decisão do Supremo Tribunal, que sem qualquer exame do mérito da causa, portanto, sem a formulação do segundo juízo, do juízo de mérito sobre a pretensão recursal, tenha deixado de conhecer do recurso extraordinário por razões eminentemente formais. Por quê? Porque em termos de ação rescisória, mostra-se essencial que o acórdão rescindendo proferido pelo Supremo Tribunal Federal, tenha efetivamente apreciado a questão constitucional controvertida, quer acolhendo-a, quer repelindo-a. E é essa específica circunstância que define, para efeito do procedimento rescisório, a competência originária do Supremo Tribunal Federal. Pois bem, no caso, a leitura da decisão monocrática do eminente ministro Nery da Silveira, confirmada em sede recursal pela segunda turma do Supremo Tribunal Federal. O conteúdo da decisão do ministro Nery da Silveira é inequívoco, pois, valendo-se da técnica da motivação per relacionem, incorporou ao seu ato decisório os fundamentos acolhidos pelo plenário do Supremo Tribunal Federal no julgamento do RE 212-484 do Rio Grande do Sul, e fez e prescreveu nesse ponto, de modo bastante expressivo, a própria ementa consubstanciadora daquele julgamento plenário, cujos fundamentos, porque incorporados à decisão monocrática do eminente ministro Nery da Silveira, permitem reconhecer que, no caso, efetivamente, o Supremo Tribunal Federal apreciou o próprio fundo da controvérsia. E isso resulta claro, no momento subsequente, da própria leitura do voto do eminente ministro Nery da Silveira, quando, mantendo o conteúdo da decisão agravada, negou provimento ao recurso de agravo deduzido pela União Federal. E sob esse aspecto, senhor presidente, torna-se evidente que o Supremo Tribunal Federal efetivamente apreciou o litígio constitucional que lhe foi submetido neste caso específico, reconhecendo inexistir ofensa ao princípio da não cumulatividade, consideradas as circunstâncias do caso concreto.
e isso ficou patente no próprio corpo do acórdão que esta corte proferiu. Por isso, senhor presidente, a mim parece que houve, isso sim, um divórcio entre esse específico fundamento e a parte dispositiva que foi proclamada. Mas isso se mostra irrelevante. Por quê? Porque se é verdade que não houve explícito questionamento do tema concernente à aplicabilidade do inciso 69 do artigo 5º da Constituição, referente ao mandato de segurança, mas, de outro lado, o mérito, o fundo da controvérsia jurídico-constitucional em matéria tributária, o mérito foi efetivamente apreciado. Por isso, eu desenho para mim que se impõe o acolhimento da pretensão reclamatória, ora deduzida, pedindo a venha a Vossa Excelência. Eu devo reconhecer que Vossas Excelências têm razão substancialmente aí em relação a, vamos dizer, ao substrato das decisões em si, a despeito da questão do mau uso da técnica, da linguagem técnica do Supremo, que já foi objeto, como todos sabemos, de várias críticas, mas eu me coloco também na posição da parte. Foi por isso que insisti muito neste ponto. Mas você bem relembrou, desde o tempo do estudante, entendemos todos que os recursos devem passar, ou podem passar por dois juízos. Dois juízos, ou juízo de admissibilidade. Uma vez admitido o recurso, o preenchimento de todos os seus requisitos de admissibilidade, o tribunal, ou o órgão a qual competente para decidir o recurso, passa então ao segundo juízo, ao juízo de mérito. E aí, provou parte e tal. O que é que sucedeu neste caso, com o mau uso dessa linguagem técnica? Porque a parte exatamente uma posição de contradição, o que explica o fato de não ter anépsia, por uma certa deslize do advogado da União, um problema, duas ações decisórias ao mesmo tempo, mas o que mostra bem que ela se encontrava numa situação de perplexidade, ocasionada exatamente pela contradição inerente ao que consta dos autos. O recurso extraordinário não foi admitido no primeiro exame de admissibilidade que é deferido ao tribunal a qual. O tribunal a qual faz o primeiro juízo de admissibilidade, provisoriamente, mas faz. O tribunal a qual diz que não admite o recurso extraordinário, não admite o recurso extraordinário. Após um tempo, o agravo, vem o eminente relator, e diz, mas realmente essa matéria aqui, etc., invoca o que ele é, e reconhecido, contextual. Invoca o erro relatado pelo ministro Nelson Jobim, quando o tribunal tem reconhecido do ministro Nelson Jobim também. Reconhecido, textual, está lá, transcrito, reconhecido. O que sucedeu? Que a mesma forma não sucedeu aqui, sucedeu aqui. Mas ela fez desse novo segmento. Significando o quê? Que não reconheceu do recurso de nada. A pergunta foi uma grave resultado. E a turma, a secundária voto do relator, não tem o mesmo reconhecimento do novo segmento do tribunário, que não foi admitido lá embaixo. Isso gerou a parte da seguinte posição. Como é possível a parte se atacar o acordo? Teoricamente tem uma resposta, mas enfim, eu estou me colocando apenas na posição da parte para explicar. Porque o direito é funcional. O direito não é um objeto apenas do debate acadêmico, para estar na academia. O direito serve a vida, serve as pessoas. Veja bem, sou capaz de entender a parte dizendo o seguinte: eu estou perplexo, porque como é que eu posso inventar a questão de que foi reconhecido direito líquido e certo por um exame aprofundado de prova, e que é inadmissível?
atacando a tese do Supremo, que diz que o testamento não conhecia dessa matéria. Diz que o testamento não conhecia dessa matéria. É verdade que isso tem uma solução teórica. Isso não eliminaria a possibilidade de atacar até o acordo do Supremo por violação legal e processual de conhecimento. Mas isso é, vamos ver, uma matéria jurídica, muito coerência doutrinária, etc, etc. Mas do ponto de vista prático, é um caso de perplexidade. É um caso de... E a parte fica em dúvida. É por essas razões, apenas por isso. Apenas por isso, é que eu não tenho o meu voto não como uma contestação do fato de que, de algum modo, o tribunal tenha examinado a outra questão do mérito, a matéria tributária propriamente dita, mas eu fico com uma advertência a todos nós de que nós temos que ser claros nas nossas palavras para não deixar as partes num estado de perplexidade capaz de ensejar isso que depois a gente vem reconhecer como erro. Propondo o resultado. Tudo mal, eu não procedente a reclamação, muito voto do presidente. Suspenda a sessão por 20 minutos.